A Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira Viver é a única opção Valorize a vida Apresentação Perenice Lima Olá Hoje nós vamos iniciar a grandiosa obra Memórias de um Suicida, porque até então nós estudamos o livro É a Luz do Consolador, que foi escrito pela dona Ivone e ela falando é, sobre o ponto de vista dela, algumas experiências, porque é necessário conhecermos a médium até mesmo para a gente ter uma referência de quando formos é, escolher alguma obra mediúnica para ler, a gente ter a referência de uma médio como a Dona Ivone. Isso é muito importante, isso faz toda a diferença em obras mediúnicas. E hoje, é, no livro Memórias de um Suicida, esse livro ele é dividido em três partes. Quais são as partes? É, tem a introdução, que é uma fala da Dona Ivone, que nós vamos ler. É, tem o prefácio da segunda edição, que nós vamos estudar também. A primeira parte é... O o, ter o título de os réprobos. Né? E o que, que é réprobos? É, nós vemos aqui no dicionário, para falar bem certinho, réprobos, réprobos é, que foi excluído da sociedade. Então, é esse grupo que foi excluído, porque foi necessário ser excluído, excluído né? porque a proposta é de cada um no seu local. E então a primeira parte toda se chama Os Réprobos. Aí tem o capítulo 1, um, que é O Vale dos Suicidas, onde vão é, ser descrito né, nessas páginas, é, como é que é esse vale? É de uma maneira bem tenebrosa, porque o vale é tenebroso porque a condição mental das pessoas que cometem suicídio e que são arrastadas para cá é esta mesmo. É, esse vale é de acordo com a é, vibração mental de cada um. Depois tem no Hospital Maria de Nazaré, né, mostrando que há o resgate. Nós nunca estaremos sozinhos, nós nunca estaremos abandonados, mesmo lá no Vale dos Suicidas, mesmo os réprobos, os excluídos, mesmo assim. Eles são resgatados e levados ao Hospital Maria de Nazaré. Tem o capítulo 4 que se chama Jerônimo de Araújo Silveira e Família, que aborda essa, esse rapaz, né mostrando o caso específico dele, a rebeldia dele, até mesmo lá no mundo espiritual. Depois vem o quinto parágrafo, o, o quinto capítulo, que se chama o reconhecimento. O sexto, a comunhão com o alto. E o sétimo, nossos amigos, os discípulos de Allan Kardec. Esta é a primeira parte. São três partes. Depois, na segunda parte, que tem o título da segunda parte, é, se chama Os Departamentos. Porque o Camilo ele vai passando nessa colônia, identificando cada departamento, porque é uma organização, é uma instituição tem hierarquia tem os departamentos com as suas funções e aí os departamentos são a torre de vigia é necessário uma vigilância para não ter o que assaltos invasões no mundo espiritual quem é que está lá os que desencarnaram e eles vão estar na mesma condição emocional com a mesma condição da visão das coisas que tinham antes. Então, é necessário uma torre de vigia. Tem o capítulo segundo, os arquivos da alma, que é onde cada um vai lá se identificando, sabendo realmente quem é. O terceiro, o manicômio. É, o manicômio, porque muitas vezes desencarnado se chega à loucura. Por quê? Porque quando estava encarnado não tinha o hábito de refletir, de pensar, de ter a visão de futuro, de raciocinar e fica com a mente embotada, confusa e muitas vezes se faz necessário ser internado no manicômio. Sendo que esse manicômio não é o manicômio que nós temos aqui no planeta Terra, mesmo porque. É, a prisão, o manicômio, são instituições que deveriam ter o papel de resgatar, reeducar, realinhar, renovar, e o nosso sistema acaba sendo falho porque entra as questões humanas, né, de ambição, de orgulho, de desprezo pela dor do outro, mas no mundo espiritual se faz necessário ter essas instituições específicas. Mas realizando realmente uma metodologia de resgate e de promoção do ser. Tem o capítulo quarto que se chama Outra vez Jerônimo e Família, porque esse caso dele é um caso muito interessante por conta da rebeldia dele. Então ele aparece na primeira parte e na segunda parte. Na segunda parte também, o capítulo quinto, se chama Prelúdios. De reencarnação. Então, esse livro é tão fantástico que não tem é, desgraça. Todo mundo reencarna, ninguém morre. Ninguém morre. O final do livro é maravilhoso porque eles vão reencarnar para dar continuidade com esperança, consolação, com planejamento, com oportunidades. Então, embora o primeiro, os primeiros capítulos são é, sofridos, porque são as consequências das tomadas de decisões de cada um, equivocadamente, que eles decidiram pelo suicídio por ter uma visão materialista, aí vem o sofrimento, que é o vale dos suicidas, mas a partir do momento que eles estão sendo resgatados no hospital Maria de Nazaré, eles vão se apropriando de si desse espírito imortal e eles vão vislumbrando um futuro, uma reencarnação. E aí vem esse esse capítulo é maravilhoso. E tem o capítulo sexto que se, que se chama A Cada Um Segundo as Suas Obras, porque a reencarnação vai ser de acordo com o perfil de cada um, com a mente de cada um. E a gente precisa se aprofundar justamente para a gente se questionar e se preparar. Como será a minha próxima reencarnação? Como é que eu estou lidando com a vida? Quais são os valores que eu estou dando à vida? O que que a vida me oferece e eu desprezo? Porque quando a vida nos oferece algo e a gente despreza, nós perdemos o direito de ter aquilo novamente. Então, que a gente aproveite todas as oportunidades, agradecer por enxergarmos, andarmos, estarmos com saúde, estarmos com a doença, perceber se essa doença se ela é fruto de uma expiação ou de um tormento voluntário, uma sobrecarga que nós estamos dando, ou seja, estudar a doutrina espírita é a gente se conscientizar de quem somos, o que somos, um espírito imortal, e as reencarnações futuras estão entrelaçadas diretamente com o meu modo de ver e de agir e de pensar nesta agora. É, no capítulo 7 da segunda parte, tem o título Os Primeiros Ensaios, o capítulo oitavo Novos Romos. E aí, parte para a terceira parte do livro, é a terceira e a última. Que essa terceira parte se chama A Cidade Universitária. E a, a primeira é A Mansão da Esperança. Veja que quando chega na última parte, olha como tudo fica maravilhoso. Né? A Cidade Universitária, A Mansão da Esperança. O capítulo 2, Vinde a mim, que é um convite aí que Jesus faz. O capítulo 3, Homem, conhece-te a ti mesmo. O capítulo 4, O Homem Velho. O capítulo 5, A Causa de Minha Cegueira no Século XIX. Aí é o Camilo é, narrando para todos nós por que ele teve aquela cegueira. E foi justamente a cegueira que ele cometeu suicídio quando ele recebeu a notícia de, da cegueira. E aí ele vai explicar por que é, foi necessário essa cegueira, embora ele não tenha compreendido. E uh, no capítulo 6, o elemento feminino e o sétimo e o último capítulo da terceira parte últimos traços. Então é dessa forma que esse livro é, majestoso ele é dividido. Então nós vamos falar na introdução. A introdução é uma fala é, da dona Ivone, ela que escreve, e ela fala assim: Devo estas páginas à caridade de eminente habitante do mundo espiritual, ao qual me sinto ligada por um sentimento de gratidão que presinto se estenderá além da vida presente. Então, ela sabe que essa ligação dela com Camilo vai ser longa, porque eles se uniram através dessa obra e é interessante para a gente valorizar as nossas amizades e a gente é, estimar, a gente desejar e a gente se comportar para que as nossas amizades realmente é, se estenda além da vida presente. E ela diz: não fora a amorosa solicitude desse iluminado representante da doutrina dos espíritos que prometeu nas páginas fulgurantes dos volumes que deixou na terra sobre filosofia espírita, acudir ao apelo de todo o coração sincero que recorresse ao seu auxílio com o intuito. Aqui nesse caso, ela está falando do Leão Denia, né? É, que o Leão Denia ele se coloca à disposição é, para que todos que vão a ele, ele está disponível. Então, olha. Ele está para acudir ao apelo de todo o coração sincero que recorresse ao seu auxílio com o intuito de progredir, uma vez passado ele para o plano invisível e caso a condescendência dos céus tanto lhe permitisse. E se perderiam apontamentos que, desde o ano de 1926, isto é. Desde os dias da minha juventude e os albores da mediunidade que juntos floresceram em minha vida. Penosamente, eu vinha obtendo de espíritos de suicidas que voluntariamente acorriam às reuniões do antigo centro espírita de Lavras. Na cidade do mesmo nome, no extremo sul do estado de Minas Gerais e de cuja diretoria fiz parte durante algum tempo. Então, logo no início da mediunidade da Dona Ivone, ela já atraía esses espíritos suicidas e a gente vai entender quando a gente estuda a trilogia da dos livros é, dramas de Betânia, O Cavaleiro de Lumière. E hum, nas voragens do pecado. Essa trilogia conta algumas reencarnações da Dona Ivone, as quais ela cometeu suicídio. Então, essa ligação com os espíritos suicidas é porque várias vezes ela cometeu suicídio e ela se disponibiliza para ajudar quem quer que seja é, para tirar essa ideia da, da mente. Então. Ela continua, refiro-me a Leon Denis, o grande apóstolo do Espiritismo, tão admirado pelos adeptos da magna filosofia, e a quem tem os melhores motivos para atribuir as, atribuir as intuições adivindas para compilação e redação. Da presente obra. Então, no caso, o Leão Adenia, ele faz essa, esse acompanhamento, ele faz a revisão dessa obra, porque essa é uma obra que fica é, parada dentro de uma gaveta por quase 30 anos, e ele faz essa revisão é, depois. Porque o Camilo Castelo Branco, ele não era espírita, ele não tem a visão espírita das ações. Então ele foi escrevendo os acontecimentos na sua própria experiência, no, na sua própria dor, no seu próprio entendimento. Mas a, o que traz o entendimento da doutrina espírita aí foi justamente essa revisão do do Leon Denis, que esse livro ele é um grande remédio para todos nós. É, nós precisamos é, ler, é, indicar essa leitura para quem a gente acha que precisa é, estar envolvido com pensamentos é, suicidas, é, que já comentou sobre suicídio, é, de pessoas que convivem com pessoas que cometeram é, o suicídio, que conseguiu ou não, para que, entendendo todo esse processo, a gente consiga realmente ajudar. Nós precisamos ser útil a sociedade. Nós precisamos agir. E esse livro ele nos dá esse embasamento de como agir na sociedade com relação a esse a esse tema. E aí ela continua falando que durante cerca de 20 anos tive a felicidade de sentir a atenção de tão nobre entidade do mundo espiritual piedosamente voltada para mim. Inspirando-me um dia, aconselhando-me em outro, enxugando-me as lágrimas nos momentos decisivos em que renúncias dolorosas se impuseram como resgates indispensáveis ao levantamento de minha consciência, engolfada ainda no opróbrio das consequências de um suicídio em existência pregressa. Então isso é muito sério que ela está narrando aqui para a gente. Né? Ela tá se desnudando, ela está colocando toda a emoção dela, toda a vivência dela, é, porque muitas pessoas é, veem a mediunidade como um estrelato. E não é isso. É baseado em um bom médium. Ele está calcado na renúncia, no sacrifício. É, não no estrelato, nos palcos, é, de se tornar artista, não é isso. A mediunidade ela está atrelada a um serviço humanitário e para a, que aconteça um serviço humanitário se faz necessário o, o sacrifício íntimo, a renúncia íntima de colocar o serviço à humanidade à frente dos interesses próprios e aí ela fala e durante vinte anos convivi por assim dizer com esse irmão venerável cujas lições povoavam minha alma de consolações e esperanças cujos conselhos procurei sempre pôr em prática e que hoje como nunca quando a existência já declina para o seu ocaso fala-me mais ternamente ainda no segredo do recinto humílimo onde estas linhas são escritas. Dentre os numerosos espíritos de suicidas com quem mantive intercâmbio através das faculdades mediúnicas de que disponho, um se destacou pela assiduidade e simpatia com que sempre me honrou, e, principalmente, pelo nome glorioso. Que deixou na literatura em língua portuguesa, pois tratava-se do romancista fecundo e talentoso, senhor de cultura tão vasta que até hoje de mim mesma indago a razão porque me distinguiria com tanta afeição, se obscura, trazendo bagagem intelectual reduzidíssima. Somente possuía para oferecer ao seu peregrino saber, como instrumentação, o coração respeitoso e a firmeza na aceitação da doutrina. Porquanto, por aquele tempo, nem mesmo cultura doutrinária eficiente eu possuía. Olha que, que, que coisa séria, que coisa linda, que coisa profunda, mostrando a capacidade mediúnica da Dona Ivone. A sua disposição de ser útil à humanidade, a sua é, disposição de se colocar à disposição dos espíritos para algo é, grandioso, com muita renúncia, com muita dor. Ela, como mesmo fala, ela nem tinha tanta bagagem eficiente da doutrina espírita, mas ela já tinha a seriedade, o comprometimento com a doutrina. Ela não tinha o conhecimento, mas ela tinha o compromisso e o comprometimento. E é o comprometimento que torna ela humilde, silenciosa, eficiente, sem ir para os palcos, sem chamar a atenção, mas ela vai ali no humildinho, mas fazendo um trabalho de resgate grandioso. Então, ela Acaba sendo uma grande referência para todos nós sobre mediunidade. E ela continua falando, chamar lhe nestas páginas Camilo Cândido Botelho, contrariando, todavia, seus próprios desejos de ser mencionado com a verdadeira identidade. Esse nobre espírito, a quem poderosas correntes afetivas espirituais me ligavam, frequentemente se tornava visível satisfeito por se sentir bem querido e aceito até o ano de 1926 porém só muito superficialmente ouvira falar em seu nome não lhe conhecia sequer a bagagem literária copiosa e erudita então na verdade ela nem sabia sobre ele sobre ele a Personagem, a personalidade dele quando encarnado e como, e como um grande romancista. E a gente vê a Dona Ivone, é, que não tinha tanto conhecimento doutrinário, nem acadêmico, justamente na comprovação de uma obra que foi é, ditada por ele essa psicografia dessa obra é muito interessante porque ela é em desdobramento, ela via as cenas, ela tinha um intercâmbio com o mundo espiritual incrível para ela poder ir aí escrevendo essa obra. Não foi aquela psicografia tradicional de sentar, vir o espírito, pegar. A mão, no lápis, através do cérebro e escrevendo. Não. Houve um envolvimento é, da médium em desdobramento com todas aquelas cenas, com todas aquelas vivências. Então, é um, um livro que quando a gente vai lendo e se a gente se deixa é, se envolver né, por aquelas aquelas narrativas por aquelas emoções. Olha, a gente tem é um livro incrível, incrível, porque esse livro, essas mensagens, ela vai nos ajudar não só nesta reencarnação, mas como nas reencarnações futuras. Nesta, pode ser que nós, né, quem está nos ouvindo, nunca tenha pensado em suicídio, mas se na próxima pensar e se na próxima sentir vontade, então estudar agora este livro é nós colocarmos nos arquivos da nossa alma as consequências tenebrosas que é o suicídio, para que a gente compreenda e evite em nós e que a gente contribua com a humanidade para evitar com as pessoas nesta vida e para outras vidas. Esse livro não é só para esta reencarnação. Esse conteúdo é para que a gente apreenda, ele fique contido na nossa consciência para sempre, na nossa vida imortal, para que quando a gente perceber alguém depressivo, alguém caminhando para o suicídio, que a gente se lembre, que a gente fale as palavras, que a gente é, se comova, que a gente se mova, que a gente faça alguma coisa. O mundo precisa de união e que para haver essa união nós precisamos enxergar a necessidade do outro, a dor do outro. Não é resolver todos os problemas, mas é pelo menos estar disponível para enxergar a dor do outro, porque é ao enxergar nós podemos fazer um grande trabalho de evitar grandes dores aí para frente e muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida.